Esta segunda-feira, nas referências do dia, trazemos as capas dos jornais. O Correio e o Diário do Minho trazem na manchete a caminhada solidária pelo autismo em Braga, que teve como madrinha a ex-campeã olímpica Rosa Mota. Sob o mote "Pelo autismo todos os passos contam", escrevem que o evento é um passo para viabilizar um centro para autistas. Já o Diário de Viseu traz à manchete os empates em casa do Tondela e do Académico de Viseu e também a vitória do Lusitano frente ao União de Leiria por 2-1. Os bombeiros voluntários de Via Todos comemoraram ontem 34 anos, altura que serviu para anunciar o reforço de 5 equipas de intervenção permanente para o Distrito de Braga, dizem o Diário e o Correio do Minho. Enquanto isso, em Mangualde, a fábrica da Sonai retomou a atividade depois dos incêndios de outubro e em Vozela foram entregues as chaves da primeira casa reconstruída de raiz, escreve o Diário de Viseu. As referências do dia desta segunda-feira ficam por aqui. Amanhã voltamos com mais uma revista de imprensa sobre o Norte.